Está valendo uma vaga na decisão. Se aproxima ali. De novo, à medida em que os gols forem acontecendo, a bolinha vai pintando aí na tela da Globo. Conduz você mesmo, todos os jogos com bola rolando. No seu estilo, conduzindo. Tira mais uma. Se movimenta. Ficou com ela, carregou no seu estilo, conduzindo, tira mais uma, traz para o pé direito, preferiu servir atrás, já recupera a posse de bola, tem muito jogo pela frente ainda, hein? 15 minutos de bola rolando, começou já o recebe. Contra-ataque, pé direito, a recebeu, levou para a perna esquerda. O que é isso? Enlouqueceu. Se movimenta. E não concordou não, tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. Vai formar a barreira. Tocou na barreira. Tira dali. Aí sai jogando. Ele toca de cabeça. Dois. Esperando o cruzamento. Palma! Isto é impressionante! Tira mais uma. Fica cara a cara. Ficou com ela. Carregou. Marcado o impedimento, assim que saiu o passe, o assistente marcou o impedimento pela beirada do campo. Toca curtinho. Já recupera a posse de bola. E sai jogando mais uma vez. Já recupera a posse de bola. Ficou com ela. Carregou. Bateu pro gol. Tira mais uma. Participação tática sempre importante do ponto de vista defensivo. Já faz o corte. E não concordou não. Estava lançando a cabeça lá no sentido negativo. Ficou com ela. Carregou. Pra fora do gol. Impressionante, senhoras e senhores, o Brasil inteiro ligado. Capita. Fim de papo no primeiro tempo. Já já nós voltamos. Futebol na Globo. Bola rolando no segundo tempo. Pela direita do seu televisor. Real Madrid do lado esquerdo do seu televisor. Vem na velocidade. Ergueu a cabeça, procurou opção. Aí tenta o passe mais à frente. Troca passes, valorizando a posse de bola. Ficou com ela. Carregou. Bateu pro gol.
olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! Real Madrid. Incrível! Real Madrid. Bom, agora haja paciência, né? Bolinha na tela da Globo. Os gols vão surgindo, os gols vão acontecendo. Ricardo Graça empata para o Vasco. 2 para o Vasco, 2 para o Goiás. Tira mais uma. Vai lá o fazer a cobrança do lateral. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Dominou tanto, o jogo foi tão intenso. É difícil manter fisicamente esse foco, não. Por mais 25, por mais, sei lá, 30 minutos no máximo. Casemiro. E a bola em profundidade. Aí tenta o passe mais à frente. Trabalha mais à frente. Bateu! Olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! Dá uma incrementada no jogo. Real Madrid. Ficou com ela, carregou. Tentou fazer uma jogada individual, perdeu. O torcedor está tenso, na expectativa do fim do jogo, mas ainda estamos com 40 minutos para os acréscimos. Tentou um voleio no se aproxima ali o toca curtinho com fé no pé. E apita, termina o tempo normal, não... mais meia hora, dois tempos de 15. E aí não existe mais gol. Autoriza, bola rolando, começa a prorrogação. Dois tempos de 15, persistindo o empate, pênaltis. É um time que... tudo, inclusive ser ofensivo, buscar o jogo, né? E essa variação de posicionamento é bacana, é importante. De repente você se sente mais à vontade de acordo com o adversário de uma maneira diferente. Palma! Isto é impressionante! Arruma o escanteio. Segue insistindo. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Fez o levantamento. Olha a bola perigosa. É, tem dia que a fase tá estranha, né? Troca passes. Valorizando a posse de bola. Se aproxima ali. No seu estilo, conduzindo. Terminou o primeiro tempo da prorrogação. A inversão de lado é imediata. E por isso... autoriza. Começa o segundo tempo da prorrogação. Os dois goleiros fizeram boas defesas, é verdade, né? Eles também entram para atrapalhar essa estatística. Olha ele com a bola aí. Com fé no pé. Ela foi desviada. Passos largos.
tirou de lá, salvando a pátria. Modric ficou com ela, carregou, tira mais uma. Realmente é um grande atacante, um atacante de nível muito alto. Bateu pro gol! Tentou cortar o passe e a bola vai tocar na canela. Veja só. Tô achando que a bola pode ter batido em mais de um. Escanteio por lá pela direita. Apita, fim de papo. Um jogo eletrizante. Real Madrid, mas agora é um do lado, outro do outro, milhões de corações divididos no Brasil inteiro, vai começar a decisão. Real Madrid vai bater o primeiro. Gabigol, Gabriel, você viu que categoria? Foi andando pra bola, olhando pro goleiro, só deu aquela tiradinha, né? Vai agora pra batida e bateu com enorme categoria. Real Madrid tá vencendo. Você viu que categoria? Foi andando pra bola, olhando pro goleiro, só deu aquela tiradinha, né? Vai agora pra batida. E bateu com enorme categoria. Modric. Vai agora pra batida. O cara que vai pra bola sem aquela pressão que normalmente os novatos sentem. Vai bater o pênalti. Bateu no alto. A bola foi à esquerda do gol. Mas ele não pegou bem na bola, não. Tem que fazer para seguir a disputa. E bateu com enorme categoria. Tem que fazer para seguir a disputa. Pé direito. E é gol! Você viu que categoria? Foi andando para a bola, olhando para o goleiro, só deu aquela tiradinha, né? Tem que fazer para seguir a disputa. Venceu hoje. Do Real Madrid! E comemora com seus jogadores. A classificação para a grande decisão.